Pessoal, Tom, boa noite mais uma vez. A nossa plataforma Glaucoma Zoom, que é uma iniciativa de uma plataforma, né, de educacional, né, que versa sobre os diversos temas sobre glaucoma, né, para a classe, né, oftalmológica, os residentes, os fellows, e que atualmente coordenada, né, por mim, doutor Alberto Diniz Filho, doutora Clarice Dairo, doutor Emílio Suzuki Júnior, doutor Homero Guzmão de Almeida, doutor Roberto Teixeira e doutor Sebastião Cronenberg. O Glaucoma Zoom, que conta com o patrocínio da Allergan, uma empresa AbbVie, da Latino Pharma, da Ollergen, matriz de colágeno, da Genoa Oftalmologia e da Ofta Vision Health. Então, antes de mais nada, queria dar as boas-vindas a todos. A gente vai passar, né, um vídeo de um dos nossos patrocinadores. E posteriormente a gente faz as devidas apresentações. Para pacientes com irritação ocular e secura ocular, Optive oferece proteção eficaz através da combinação única de dois polímeros líderes em conforto, proporcionando alívio rápido e bem-estar prolongado. Quando o Optive é aplicado na superfície ocular, a carmelose sódica e a glicerina associam-se promovendo lubrificação, trazendo mais conforto ao paciente, enquanto os osmoprotetores adentram-se nas células epiteliais da córnea para combater os efeitos da hiperosmolaridade, através da proteção contra o estresse hipotônico abaixo da superfície ocular. Optive apresenta a formulação única de hialuronato de sódio e carmelose sódica, que trabalham para restaurar a saúde ocular por meio de três principais mecanismos. As propriedades mucoadesivas da carmelose sódica permitem a permanência do hialuronato de sódio no olho, aumentando a lubrificação da superfície ocular e expandindo sua camada protetora. As propriedades pseudoplásticas destes dois componentes aumentam a viscosidade e, assim, estabilizam o filme lacrimal entre as piscadas. A aderência do hialuronato de sódio e da carmelose sódica às áreas deterioradas da superfície ocular permite a migração celular e, assim, a restauração da superfície ocular. Bom, pessoal, hoje então tenho enorme prazer, né, de apresentar aí o professor Mário Luiz Ribeiro Monteiro, que vai nos falar sobre o diagnóstico diferencial das neuropatias ópticas. O professor Mário Luiz, ele é professor associado e livre docente da Faculdade de Medicina da USP e é chefe do serviço de neurooftalmologia e de doenças da órbita do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP. Ele é uma, né, das maiores referências, né, de neurooftalmologia, não só do Brasil, mas como do mundo. E hoje a gente vai ter também, né, o prazer da moderação dos doutores Felício Aristóteles da Silva. Felício, que é doutor em oftalmologia pela Universidade de Würzburg e é o diretor do COA, o Centro de Oftalmologia Avançada aqui em Belo Horizonte. E também do doutor Leonardo Provetti Cunha, ele que é professor associado da Universidade Federal de Juiz de Fora, docente, né, do programa de pós-graduação da USP e também responsável pelos setores, né, de retina, vítreo e também de neurooftalmologia do Hospital de Olhos de Juiz de Fora. Então, antes de mais nada, eu queria agradecer a presença dos três e dar mais do que as boas-vindas ao professor Mário Luiz para ele nos falar sobre essa aula. Muito obrigado pela presença, professor. Boa noite a todos. Obrigado, Roberto. Obrigado aos outros demais organizadores pelo convite. É um prazer estar falando para vocês. Eu saúdo a todos os presentes aí, o Felício, o Leonardo, Sebastião, Homero, Emílio e os demais. Então, vamos passar a aula. O Roberto me convidou, falou diagnóstico diferencial das neuropatias. E aí, em seguida, a gente falou, não, mas coloca em ênfase a diferenciação de neuropatias ópticas com glaucoma, né? Então eu montei dessa forma, não o diferencial das neuropatias
por si só, mas voltado para o diferencial do glaucoma, né? Então, como nós sabemos, as doenças da via óptica, incluindo o glaucoma, acarretam alterações funcionais na acuidade visual e no campo visual, acarretam alterações estruturais no disco óptico, seja o edema de papila, a paridez de papila ou a escavação do disco óptico, levam alterações estruturais na camada de fibras nervosas da retina, outro elemento importante da semiologia, né? E que foi introduzido pelo professor Reut há muitos anos, e todos nós sabemos do sinal, que no Brasil é chamado como sinal de Reut. Então, a gente tem que lembrar que alterações estruturais da camada de fibra nervosa também são importantes, tanto em neurooftalmologia, nas afecções, nas doenças outras, como no próprio glaucoma, né? Então, desde o início, ele descreveu no glaucoma e em outras doenças também, como esclerose múltipla e etc., né? Vale lembrar também, quando a gente fala de alterações causadas pelas neuropatias, que nos últimos 15 ou 20 anos houve a introdução de um método muito importante, que é a tomografia de coerência óptica, que trouxe a avaliação da camada de fibras nervosas para um patamar mais mensurável e trouxe também a possibilidade de avaliar uma outra alteração estrutural no fundo de olho, que são as células ganglionares da retina, que nós não avaliávamos através da fundoscopia. Então, dito isso, nós vamos mencionar que todos sabemos que o glaucoma é a neuropatia óptica relacionada à pressão ocular e que se caracteriza por elevação da pressão ocular, defeito de campo visual, alterações estruturais no disco óptico, na camada de fibras nervosas e nas células ganglionares. Professor, Oi. o senhor, é que eu combinei com o senhor. A gente está tentando. A tela ainda não entrou. Jura? Uai, mas espera um pouquinho. Desculpa. Tenta, compartilha Não, aí mas. para a gente. Ah, gente, então espera um pouquinho. Onde eu tô? Uai, eu estava com ela aqui. Exato, mas aí ela, como a Ai, meu gente passou o Deus. vídeo, Ah. aí só vai ter que compartilhar de novo. Espera aí, onde que nós estamos? Ah, está Lá aqui. embaixo. Então, desculpa, gente. Não, mas Eu estou tranquilo. falando, então, eu pensei que eu estava. Não, Desculpa. pessoal, o comentário do pessoal aqui é o seguinte, ó, o professor Maio Luiz, ele é bom mesmo, porque ele dá aula sem o slide. Ele é Não, bom demais, desculpa, velho. gente. Desculpa. Agora, está aí, não? Peraí, tá só isso, agora é só isso, Agora agora tá apareceu. certinho. Perfeito. Oh, gente, desculpa, viu? O que que está esse quadrado aqui em cima? Peraí, só um pouquinho. Tenta. Que ela está cortando um pouquinho agora. Interessante, né? Tem aquele o Faustão que falava, né? Quem sabe faz ao vivo. A gente testou tudo aqui no início. Não, mas engraçado. Tenta ver se o O que que senhor eu. consegue Com essa compartilhar aqui. isso. Agora Agora vai de vamos tirar essas coisas de trás aqui. Vou tirar esse WhatsApp aqui. Pô, gente, desculpa, mas que bola fora. Pera aí. novo. Não, estava tranquilo. Aonde que a gente está aqui? Estou aqui. Fala aí, estou aí? Não. Ela tá cortando um pouquinho. Interessante. Puxa vida, viu? Quer ver? Deixa eu só. Faz o seguinte, Deixa. compartilha de novo aí, só para a gente fazer um teste aqui. Vamos lá, share screen. Aí eu vou pôr O essa daqui. PowerPoint. Isso. Tá. Agora foi, né? Ou não? Não, ela vai. Isso, agora foi. Agora tá ótimo. Perfeito. Ah, gente, desculpa aí. Então, eu estava falando de Nada. vocês. Então, só voltar aqui, ó. Eu falei que alterações funcionais, todas as doenças dão, né? As doenças da via óptica, do campo visual, alterações estruturais, que são o edema de papila, a escavação, a palidez de papila. Eu trouxe a ênfase, a gente não pode deixar de falar, de alterações na camada de fibras nervosas da retina, né? Que eu convido vocês a lerem essa revisão que eu fiz aqui, que historia isso, a introdução desse método semiológico pelo Dr. William Reut, que descreveu isso não só em glaucoma, como é muito popular aqui no Brasil, mas também em neurooftalmologia, já de cara, né? Já de princípio. Aqui no Brasil ganhou esse nome, o Sr. Remo chamou de sinal de Reut, mas isso é usado para qualquer neuropatia óptica. E eu mencionei que com a introdução da tomografia de coerência óptica, a gente trouxe
a avaliação da camada de fibras nervosas com um patamar muito melhor, através de uma mensuração das fibras nervosas, que não era possível anteriormente. A gente tentava quantificar a escavação, a palidez, subjetivamente, mas não a camada de fibras. E ela é possível agora. E a tomografia de coerência óptica trouxe um outro dado semiológico estrutural, que é a avaliação das células ganglionares, que também não era possível, né? Então, todas essas alterações, elas podem ocorrer em qualquer neuropatia óptica. E eu estava falando para vocês que a neuropatia óptica, que o glaucoma, é a neuropatia óptica relacionada à pressão ocular. Isso se caracteriza por elevação da pressão, defeitos de campo e essas alterações estruturais que eu mencionei agora, do disco óptico, camada de fibras nervosas e células ganglionares. Mas eu ia falar em seguida que a pressão ocular é o único elemento exclusivo do glaucoma. E ele pode ser difícil de demonstrar. Todos nós sabemos que existem flutuações, existem pacientes com glaucoma de pressão normal, flutuações da pressão e você não detecta a elevação. Então, é muito comum que a gente se baseie também em outros elementos. Então, a gente cai no campo visual, que é um elemento importantíssimo no glaucoma, mas que ocorre em qualquer neuropatia óptica. Se eu mostrar esse campo aqui, ele pode ser de glaucoma ou pode ser de outra neuropatia óptica. Aí a gente chega, então, na escavação de papila, que tem também uma forte relação com o glaucoma, mas que nós sabemos hoje em dia, e há muitos anos, que pode ocorrer em várias outras neuropatias óticas também. Estão propiciando uma confusão. A variação da camada de alteração da camada de fibras nervosas, da mesma forma, ocorre no glaucoma, mas ocorre em qualquer outra neuropatia óptica. Então, a intersecção dos achados nas neuropatias e no glaucoma possibilita a confusão naqueles pacientes em que o elemento semiológico, elevação da pressão, não ficou totalmente caracterizado. Isso ocorre com quem? As afecções que mais simulam glaucoma. Então, eu vou mencionar para vocês algumas, não propriamente afecções do nervo óptico, que seriam as anomalias congênitas e as neuropatias adquiridas. Algumas afecções do quiasma e raras afecções retroquiasmáticas que podem confundir com glaucoma. Então, as anomalias congênitas da papila são relativamente comuns e, na maioria das vezes, não confundem com glaucoma, porque são anomalias óbvias de se ver no fundo de olho. No entanto, a confusão ocorre em anomalias discretas e em pacientes que têm a pressão ocular no limite da normalidade, ou com defeitos de campos inexplicáveis, vamos dizer assim. Então, para dar um exemplo para vocês, um primeiro paciente que apresenta com a pressão ocular de 20 milímetros de mercúrio, solicita-se um campo visual, ele tem esse defeito de campo. Aí tem um aspecto do disco óptico que não lembra glaucoma, mas ele faz um exame de neuroimagem e não encontra nada mais para explicar o campo visual. Repete o campo visual e tem o mesmo defeito de campo. Esse paciente acaba, às vezes, rotulado como glaucoma. Mas se a gente observar, esse paciente tem uma rima neural nesse setor aqui, nasal superior, muito menor do que esse outro lado. Então, esse paciente tem, na verdade, uma hipoplasia segmentar do disco óptico. Ele tem, de fato, uma anomalia aqui, um defeito de campo, mas ele não tem glaucoma. Veja esse outro paciente também, que foi rotulado como glaucoma, apesar de ter uma pressão ocular de 16, mas não havia outra explicação para esse defeito de campo, nem para esse outro defeito de campo aqui. Então, quem olha nesse disco óptico fala: bom, não tem outra explicação, isso pode ser glaucoma. Ele faz uma ressonância magnética, acha aqui um cisto de aracnoide que não tem nada a ver, fica uma pergunta, faz uma tomografia de coerência óptica, mostra que de fato existe uma redução da camada de fibras, então ele fica rotulado como glaucoma. Mas se a gente observar, todo esse setor aqui é hipodesenvolvido, então existe uma rima menor, e nesse lado de cá vocês veem isso, a rima termina aqui. Quando existe um pequeno halo hipopigmentado, o disco óptico deveria ter chegado até aqui. Então, essa condição foi descrita também pelo Kim e Reut. De início, eles acharam que era uma condição relacionada à diabetes da materna. Observe o defeito de campo, que nesse caso original do professor Reut, e vocês observam que esse disco óptico não chama atenção, mas ele é hipoplásico nesse setor.
Aqui, outros exemplos dessa situação, hipoplasia segmentar. Ele chamou também, brincando, o nome de topless disc syndrome, né? E você vai ver, então, essa falta de fibras também na tomografia de coerência óptica, e propiciando, assim, validando a presença de perda de fibras, e o oftalmologista, às vezes, se não atentar para isso, acaba rotulando o paciente como glaucoma. Outra anomalia que confunde com glaucoma, que é uma outra muito mais frequente, é a papila inclinada. Claro que essa papila inclinada típica, que tem os citos inversos, tem o diâmetro horizontal maior, o coloboma de Fuchs embaixo, não vai confundir. Mas esse tipo de papila aqui pode causar confusão. Uma paciente com a pressão no limite superior, que se solicita um campo visual, tem um defeito de campo superior, a falta de outra explicação acaba sendo rotulada como glaucoma. Esses pacientes, muitas vezes, têm um fundo de olho anômalo, onde o setor nasal inferior é mais... o olho é ovalado, o setor nasal inferior tem um erro refracional diferente do erro refracional da mácula. Então, muitas vezes, esses discos óticos, nós temos que repetir o campo visual utilizando lentes negativas a mais do que ele necessitaria para fixação. E isso faz com que o campo melhore muitas vezes. Então, esses pacientes podem causar confusão. Já vi inúmeras vezes eles serem rotulados como glaucoma. Observa uma paciente que não foi confundida com glaucoma, mas que eu estou mostrando para evidenciar que a gente não percebe essa assimetria do fundo de olho. E observe que essa paciente tem papila inclinada nos dois olhos e tem um defeito de campo superior aqui nos dois. Quando eu faço um corte da tomografia óptica passando aqui pela mácula, observe que essa parte do olho está numa posição e a parte de baixo está numa posição muito posterior. Então, mostrando que eles podem ter esse componente refracional de defeito de campo. E dificilmente o médico repete o campo automatizado com outra correção óptica, né? Mas ele poderia fazer para evidenciar essa ocorrência. A papila inclinada também pode confundir com glaucoma e frequentemente o faz, porque ela pode também ter uma distribuição anômala das fibras. Então, ao invés de seguir o padrão de normalidade normal do aparelho, os pacientes apresentam, às vezes, redução no setor superior, por exemplo, como nesse exemplo, mas o oftalmologista às vezes esquece de ver que ele tem aumento no setor temporal. Então, a média da camada de fibras pode ser normal. Então, esse paciente pode ter fibras normais, mas distribuídas de uma forma diferente. E, frequentemente, causam confusão com glaucoma, porque ele tem o defeito de campo e agora o médico acha, então, um defeito na camada de fibras que ele esquece de ver que existe uma distribuição anormal das fibras do nervo óptico. E, por fim, esses discos podem também ter uma certa hipoplasia associada. Observe esse paciente com 34 anos que tem a suspeita de glaucoma, uma pressão de 18, paquimetria normal, 20-20, um erro refracional. Tem essa papila um pouco inclinada, né? Mas ele tem um defeito de campo de verdade aqui. Aí ele muda o erro refracional, o defeito de campo persiste. Esse paciente, então, faz uma tomografia de coerência óptica e você vê que ele tem, de fato, redução das fibras. Não é uma distribuição anômala, ele tem 74 micras nesse olho e 101 nesse. Então, ele tem, de fato, uma redução de fibras. Ele acaba sendo tratado, foi tratado durante anos como glaucoma. Mas esse paciente, se vocês observarem, ele tem hipoplasia desse setor do nervo óptico aqui. Então, ele tem papila inclinada e mais um setor hipoplásico. Então, essas anomalias podem causar confusão. Outra anomalia, essa mais familiar de quem faz glaucoma, é a megalopapila, papila grande, né, que, por ser grande, tem, de fato, uma escavação aumentada e pode confundir com glaucoma, como nesse paciente aqui. Só que nesses pacientes, felizmente, a camada de fibras nervosas foi dentro do limite do normal. E a gente vê que é um disco que tem 4 milímetros, praticamente 4 milímetros quadrados de área, então um disco enorme. Mas essa é uma situação mais comum do especialista em glaucoma lidar. Já nas afecções adquiridas da via óptica, usualmente, atrofia óptica é o achado mais comum. Agora,
A confusão ocorre particularmente naquelas doenças que podem causar escavação. E quais são elas? A primeira que foi descrita, que é uma condição que quase não confunde com glaucoma, foi a neuropatia isquêmica arterítica, por arterite temporal, onde há um infarto do nervo óptico tão violento que a papila há um colabamento do disco óptico aqui e foi demonstrado há muitos anos que essas papilas escavam. Não é uma escavação, às vezes, tão profunda como a do glaucoma, mas ela pode escavar. Isso é diferente, se confunde muito com a neuropatia isquêmica não arterítica, que essa não escava usualmente. E a neuropatia não arterítica ela ocorre muito mais em discos crowded, discos pequenos como esses aqui. E o que ocorre nela é a palidez de papila, não a escavação. Mas na arterite temporal pode sim o indivíduo ter edema de disco e anos depois, vocês não estão vendo bem nessa foto, mas acredite que ela tinha uma escavação em toda essa região aqui, não uma escavação profunda, mas uma escavação. Foi uma paciente que eu acompanhei e documentei essa ocorrência. Outras situações que causam escavação já sabidamente são as neuropatias óticas hereditárias. Vários autores já mostraram que a doença de Leber, como nesse caso, pode levar à escavação. Claro que existe, às vezes, uma confusão por causa do edema de disco na fase aguda, mas mesmo corrigindo para essa confusão, esses pacientes podem ter escavação. Claro que eles têm palidez também. Mas esses pacientes têm uma perda de evolução subaguda, relativamente rápida, são pacientes jovens, têm redução da acuidade visual, têm um escotoma central. Isso é muito fácil de diferenciar de glaucoma. Da mesma forma, pacientes com atrofia óptica dominante também têm uma evolução insidiosa e, às vezes, podem confundir com glaucoma, porque elas também podem escavar. Mas, geralmente, existe uma redução da acuidade visual mais precoce do que ocorre no glaucoma. Esse paciente, por exemplo, foi tratado como isso. Mas se vocês observarem o defeito de campo que ele apresentava, não tem nada a ver com glaucoma. Então, é uma outra condição que também escava, que pode confundir. Aqui uma paciente que até o doutor Felício examinou anos atrás, que era uma criança que tinha uma exotropia aqui, tinha uma redução da acuidade visual, mas tinha 20, 30 nesse olho e uma papila bastante escavada aqui, que vocês podem ver, simulando glaucoma, mas o defeito de campo mostrava claramente que ela tem alguma forma de neuropatia hereditária e não glaucoma. Nessas condições, a evolução da perda visual, a idade, a redução da acuidade visual, o escotoma central facilita muito. Da mesma forma, pacientes com trauma indireto do nervo óptico podem escavar. Pacientes com neuropatias tóxicas, como, por exemplo, a toxicidade por metanol ou por etambutol, podem, sim, escavar, como já foi documentado em vários estudos, né? Mas em todas essas condições que eu falei até agora, as adquiridas, eu falei que nas anomalias congênitas podem confundir bastante, mas as anomalias das doenças adquiridas, essas que eu falei, dificilmente precisa de uma certa inocência para confundir com glaucoma. Eu já vi confundir, mas existem dados clínicos que facilitam. Mas nas neuropatias compressivas do nervo óptico ou do quiasma óptico, existe uma maior possibilidade de confusão com glaucoma. Porque nessas condições, a evolução é insidiosa, como no glaucoma, a perda de campo visual é progressiva e lenta, como no glaucoma. E se esses pacientes tiverem escavação, como já foi documentado há muitos anos, esse paciente com meningioma aqui, ou com pacientes com adenoma hipofisário, ou pacientes com outras lesões compressivas, eles, de fato, podem causar confusão, se não houver uma caracterização clara do defeito de campo visual. A ocorrência de escavação nas neuropatias compressivas já foi bem documentado. Esse trabalho aqui, de muitos anos atrás, comparou o lado que tinha compressão com o lado que não tinha e mostrou a simetria muito relevante. Então, isso já está bem documentado que pode ocorrer, né? Veja um exemplo para vocês, um paciente que há 7 anos faz seguimento por glaucoma, com timolol e bimatoprosta. Só que ele veio para neurooftalmo quando ele teve baixa visual nesse olho faz um mês, o olho esquerdo. Observe a escavação do disco óptico, que era uma escavação, não é típica do glaucoma, mas poderia ser glaucoma.
Mas quando ele chegou para a gente, tinha um defeito de campo que claramente não é glaucoma, como esse olho de ponta-dedos. E esse olho vocês veem tipicamente um defeito temporal superior. É, no exame anterior, mais típico ainda, um defeito temporal aqui e um defeito temporal aqui. Mas se a gente observar no começo do tratamento dele, quando ele foi rotulado como glaucoma, ele tinha um defeito temporal, mas tinha também um falso positivo no setor nasal. Isso ocorreu em outros exames. Depois, em outros exames, houve uma melhora. Então, ele acabou sendo rotulado como glaucoma e ficou 7 anos tratando como glaucoma e tinha um enorme adenoma comprimido que asma. Então, isso ocorre. Veja esse paciente que também foi tratado durante... Chegou já no Hospital das Clínicas com diagnóstico de glaucoma. A pressão era normal, mas ele estava em tratamento. Tinha uma escavação enorme nesse olho aqui. Né? Continuou medicado e só quando o campo visual dele era dessa forma aqui, né? Dessa paciente, deu um defeito de campo estranho, esse aqui tinha um falso positivo, mas ele ficou rotulado como glaucoma. Só quando ele perdeu a acuidade visual nesse olho é que ele foi encaminhado para neurooftalmologia. E aí ele ainda veio encaminhado com uma tomografia que falava que não tinha nada, que era uma tomografia normal, mas não é possível essa evolução desse paciente. Então, a gente repetiu o exame de imagem e viu que ele tinha um meningioma aqui na entrada do canal óptico, na porção intracraniana, um caso até que a gente publicou. Então, isso às vezes ocorre. A gente tem pacientes que têm pequenos tumores que escapam no primeiro exame de neuroimagem. Como diferenciar esses pacientes com neuropatia compressiva do glaucoma? Claro que um primeiro dado... A evolução pode ajudar, a história, mas o primeiro dado é o padrão do defeito campimétrico. Então, os pacientes têm defeito, muitas vezes, bitemporal, ou defeitos que respeitam o meridiano vertical, ou defeitos que acometem o setor temporal precocemente, como esse aqui, ou pacientes que têm escotoma central precocemente, ou defeitos de campo muito intenso, como esse, são muito atípicos para glaucoma. Outra maneira de separar é pelo padrão da perda de fibras. Então, esse é um dado importante. Os pacientes com glaucoma tendem a ter a perda de fibras inicialmente nos setores verticais, no setor temporal inferior ou temporal superior, ou no setor inferior, de uma maneira geral, mas principalmente nesse setor aqui, como você pode ver aqui na fundoscopia, ou aqui na tomografia de coerência óptica. Já os pacientes de neuropatias por outras causas, como mesmo compressivas ou mesmo inflamatórias, que eu não estou citando aqui, porque elas não confundem muito com glaucoma, eles podem ter muitas vezes perda do setor temporal, como vocês estão vendo nesse aqui. Essa perda é muito estranha para glaucoma, ele deve levar a suspeita de que não é glaucoma. Outro padrão de defeito que também é muito distinto do que ocorre no glaucoma é a perda de fibras em banda, que ocorre na compressão do quiasma óptico. Então, nós temos que lembrar que as fibras do nervo óptico, as fibras da retina temporal, elas penetram no disco óptico superiormente, estão representadas aqui em azul. Já as fibras da M-retina nasal penetram o disco óptico em toda a volta. Nos pacientes com compressão do quiasma, eles lesam essas fibras que cruzam no quiasma óptico, preferentemente. Por isso que eles têm o defeito temporal, bitemporal. Quando isso ocorre, a lesão dessas fibras, o que ocorre é a perda dessas fibras do setor nasal. E eles têm, então, preservação relativa das fibras da M-retina temporal. A isso nós chamamos de atrofia em banda, porque ela ocorre preferentemente no setor nasal e temporal. Ocorre alguma perda no setor superior e inferior, mas ele é preferentemente nesse setor. E esse padrão pode ser visto, às vezes, na tomografia de coerência óptica. O paciente com perda de fibras aqui no setor temporal e nasal, como exemplificado nesse slide aqui. Então, esse paciente tem as fibras remanescentes da M-retina temporal e perdeu as fibras da M-retina nasal. Então, uma rarefação dessa região, mas há uma perda muito acentuada no setor temporal e em todo esse setor nasal aqui. Então, esse padrão também ajuda muito, e nós demonstramos isso há muitos anos, já estudamos isso através da tomografia de coerência óptica.
Isso também foi chamado a atenção pela Danesh Meyer e por vários outros autores, usando esse padrão na diferenciação da neuropatia compressiva do quiasma com o glaucoma. Veja aqui um exemplo de uma montagem que o Dr. Rodrigo Daia fez para mim, um paciente com glaucoma, onde você tem a perda preferencial dos setores superior e inferior, e um paciente com atrofia em banda, onde você tem a perda preferencial do setor temporal e nasal. Né? Então, isso pode ajudar na diferenciação. Outra diferenciação importante que se esquece, o padrão de perda das células ganglionares. Isso também a gente demonstrou no trabalho junto com a doutora Luciana Costa Cunha e o doutor Leonardo, em que eu avaliei a espessura macular dividida em quadrantes, assim. Então, a gente vê que nos pacientes... E aí, já com a segmentação, os aparelhos posteriores, né, a gente mostrou que os pacientes que têm a perda de campo temporal, eles têm perda de células ganglionares só na M-retina nasal, que é um padrão absolutamente estranho para o glaucoma. Então, esse padrão das células ganglionares também pode ajudar muito. Isso a gente mostrou também até na angiotomografia de coerência óptica, como o Alberto, numa tese que o Alberto avaliou, gentilmente participou da banca recentemente, a gente mostrou que não só existe a perda das células ganglionares no setor, na M-retina nasal, como existe também redução da densidade vascular na M-retina nasal. Mas esse é um tópico que já foge um pouquinho do assunto. Mas veja como isso pode ser útil e pode causar confusão. Esse paciente foi examinado por um grande especialista em glaucoma, recentemente. Paciente de 70 anos, que tinha pressão superior normal, 18, fez alguns testes e a pressão subiu um pouquinho, tinha um campo visual com pequenos defeitos apenas, mas ele tinha uma redução das células ganglionares da retina, como vocês estão vendo aqui. E por conta dessa redução das células ganglionares, ele teve o diagnóstico de glaucoma. Só que esse paciente, observem que ele tem uma perda de células ganglionares muito restrita à M-retina nasal, como vocês estão vendo aqui, tanto num olho como no outro. Essa é a preferência pela M-retina nasal. Às vezes tem que se tomar cuidado nesse mapa aqui de hexagonal, aqui com seis medidas, e que ele não fica muito bem caracterizado, porque esse segmento aqui superior e inferior, ele pega tanto uma parte da M-retina nasal como da M-retina temporal. Mas quando a gente olha aqui no mapa, a gente vê que é restrito mesmo a M-retina nasal apenas. Né? Então, veja, nesse caso, um exemplo que eu estou falando, dá a impressão que pega também a retina temporal, mas, na verdade, é porque esse segmento aqui não separa bem temporal de nasal. Mas esse paciente, observe o 10-2 dele, era praticamente normal, mas ele teve esse rótulo de glaucoma. Só que quando a gente fez a história, eu vi que ele tinha tido uma cirurgia de hipófise no passado e ele trouxe o campo anterior e ele tinha, de fato, um defeito bitemporal na época da compressão quiasmática. Então, o que ele tem aqui é uma sequela do que ele teve antes. Isso demonstra o que a gente já mostrou em alguns estudos também, que o campo visual, às vezes, não tem alteração e a gente já tem alteração nas células ganglionares da região macular. Então, observa que ele recuperou o campo visual praticamente sem alteração, mínimas alterações, mas ele tem um defeito das células ganglionares. Bastava ter esse histórico e prestar atenção no padrão de fibras da perda de células ganglionares. Isso se aplica também para as lesões retroquiasmáticas, onde a gente tem um defeito de células ganglionares homônimo. Então, o paciente perde metade temporal de um olho e a metade nasal do outro olho. Isso aí não pode ser glaucoma, né? Mesmo exemplo aqui, o paciente com lesão de trato óptico que tem perda de metade das células ganglionares, da metade temporal nesse olho e da metade nasal nesse olho. Observe outro exemplo aqui, um paciente com lesão de trato óptico que perdeu as células ganglionares na M-retina temporal agora, que tinha um defeito de campo nasal. Observe que isso não encaixa num padrão de glaucoma, mesmo que ele tenha essa perda de fibra superior e inferior, mas ele tem uma perda de células ganglionares que não encaixa no glaucoma. É a mesma coisa aqui na lesão de quiasma, mostrando de uma outra forma, a perda restrita em M-retina nasal. Isso é muito estranho para o glaucoma. O glaucoma dá esse tipo de perda de células ganglionares.
muito mais de metade, a metade superior e inferior. Mesmo quando o glaucoma tem um defeito maior, como nesse caso, tem uma perda de células ganglionares mais extensa, cometendo as duas, a M-retina inferior e um pouco da superior, vocês observem que o defeito da camada de fibras nervosas é restrito ao setor temporal inferior. Então, a análise conjunta das células ganglionares com a camada de fibras nervosas permite você perceber que isso é um padrão de glaucoma. Aqui, de novo, um glaucoma, mesmo um glaucoma avançado, em que você tem perda difusa da camada de células ganglionares, ele difere de outras neuropatias óticas. Por exemplo, observe que ele persiste a perda da camada de fibras no setor inferior e um pouco superior, muito diferente desse paciente com atrofia, com doença de Leber, em que você tem uma perda difusa da camada de células ganglionares, mas a perda das camadas de fibras nervosas é restrita ao setor temporal. Então, observe, isso aqui não encaixa em glaucoma. Então, quando a gente analisa os dois em conjuntos, a gente consegue diferenciar. E para encerrar esse tema de neuropatias compressivas, eu queria trazer para vocês uma outra coisa que a gente passou a estudar. Então, a gente está tentando maneiras de diferenciar as neuropatias compressivas do glaucoma. Claro, então eu já mostrei várias formas de diferenciar, mas me ocorreu de estudar melhor a escavação que ocorre na neuropatia compressiva. Então, agora, com esses módulos de glaucoma premium do Heidelberg, a gente consegue, além de medir a camada de fibras nervosas em setores, né, divididos de acordo com o Garvey-Hitt, né, no setor temporal, nasal, temporal superior, nasal superior, temporal inferior e nasal inferior, a gente obtém essa mesma medida com a mínima rima. Então, a análise da mínima rima permite dar um número para a escavação e dar um número para o cupping mais localizado, quer dizer, e um dado mais numérico do que simplesmente medir a área da escavação. Então, com isso, a gente consegue medir, ter essas medidas divididas em todos esses setores aqui, tanto para a camada de fibras peripapilar, como para a mínima rima, largura da rima neural, entendeu? E isso foi nós acabamos de publicar na semana passada esse trabalho, que foi tema de tese, aliás, a Thaís Andrade que qualificou hoje de manhã. Então, a gente estudou 48 olhos com neuropatia compressiva, 27 com glaucoma e 41 controles, e avaliou esses pacientes com o campo visual, é claro, com a mínima rima, a largura da mínima rima e com a camada de fibras nervosas peripapilar. Então, observem que os pacientes com neuropatia compressiva, eles têm a perda de fibras nervosas em banda, como eu falei, mas eles têm também a perda da mínima rima, que muitas vezes também é nesse padrão em banda, confirmando que, de fato, eles escavam. Claro que no glaucoma a preferência pela perda de fibras é superior e inferior, e a mínima rima, a largura da mínima rima também é mais acometida no setor superior e inferior. Então, uma diferença bastante importante. Mas a gente quis ver nesse estudo, esse aqui é uma tabela muito complexa, é difícil de falar em pouco tempo, mas quando a gente comparou a mínima rima e a camada de fibras nervosas em vários parâmetros, aqui global, temporal, superior temporal, fizemos aqui uma média horizontal e uma média vertical. Quando a gente comparou a neuropatia compressiva com controles, todos os parâmetros foram diferentes, confirmando que, de fato, a neuropatia compressiva escava mesmo, né? Dando mais uma ênfase para isso. Claro que, quando comparamos o glaucoma com controles, todos os parâmetros foram diferentes, tanto na mínima rima como na camada de fibras nervosas. Mas a diferença de neuropatias compressivas e glaucoma foi... Observe que a área sobre a curva Rock é bastante grande aqui. Um pouco melhor quando se fala, no caso do quiasma, a diferenciação com controles é maior na camada de fibras nervosas do que na mínima rima. Quando a gente passa para a diferenciação dos pacientes com glaucoma, glaucoma e controles, a diferenciação também ocorre tanto um como no outro. Mas o que mais nos interessava era de comparar neuropatia compressiva com glaucoma.
Então, observem que vários parâmetros diferenciam as duas, seja na mínima rima, em alguns setores, de fato, o glaucoma escava mais. Mas em muitos setores elas são semelhantes, não há diferença estatística. O mesmo ocorre aqui na camada de fibras. Existe até uma diferenciação maior aqui na camada de fibras, mas em alguns parâmetros as duas afecções se imbricam. Então, se for para usar isoladamente aqui a camada de fibras ou a mínima rima, claro que a camada de fibras ainda diferencia melhor a compressiva do que o glaucoma. E a mínima rima, a escavação, causa mais confusão. Mas o que a gente fez em seguida, observe aqui que é o valor preditivo dessas da mínima rima e da camada de fibras. Na camada de fibras, o valor preditivo para diferenciar glaucoma de neuropatia compressiva foi maior do que na mínima rima. Ou seja, quando você analisa apenas a mínima rima, você pode confundir mais a neuropatia compressiva com o glaucoma. Mas a gente teve a ideia de fazer a relação, a razão entre a mínima rima e a camada de fibras nervosas. E quando a gente fez essa razão, aí sim a diferenciação foi muito maior. Então, praticamente todos os parâmetros diferenciaram o glaucoma de neuropatia compressiva e o valor preditivo chegou a 20, quase 26 nesse item aqui, que é o meridiano horizontal. Então, esse é um dado novo, mas é uma coisa que está muito interessante para a gente. Quando a gente quiser a conclusão desse trabalho, se a gente for analisar a escavação apenas, claro que existem situações em que você diferencia o glaucoma da neuropatia compressiva, quando existe uma escavação inferotemporal muito clara, um notch inferior, isso diferencia facilmente. Mas a mínima rima isoladamente pode confundir glaucoma com neuropatia compressiva. Mas quando você faz a razão entre a mínima rima e a camada de fibras nervosas, a diferenciação é mais fácil. E a conclusão que a gente tem é que as neuropatias compressivas, para escavarem, elas precisam perder mais fibras do que o glaucoma. Ou seja, aquilo que a gente já sabia, o glaucoma é especializado em escavar. Existem explicações, tentativas de explicações para isso. Mas para uma mesma perda de fibras, o glaucoma escava muito mais do que a neuropatia compressiva. Então, a neuropatia compressiva escava, sim, mas ela precisa perder muita fibra e, usando essa razão, a gente pode, então, auxiliar na diferenciação. E, para terminar, eu queria só chamar a atenção que a confusão de glaucoma e neuropatia ótica, que a gente pensava que não ocorreria nas lesões retogeniculadas, né? As lesões retogeniculadas não deveriam dar palidez de papila, não deveriam dar escavação, mas hoje a gente sabe que elas causam, sim, lesão no disco óptico por degeneração transsináptica. Então, observe aqui esse paciente que tratou, tinha aqui 20-20, mais a pressão boa, mas tinha uma escavação, o médico ficou, será que tem escavação mesmo? Vamos fazer um campo visual, tinha um defeito de campo acentuado, bilateral. Depois esse paciente fez uma tomografia de coerência óptica, ele de fato tem perda de fibras nervosas. Na camada de células ganglionares também ele tem redução da camada de células ganglionares. Então, esse paciente deve ter glaucoma. Ele fez um exame de imagem e ele tratou 8 anos ou 10 anos como glaucoma, até ele chegar comigo. Mas observe quando eu faço o campo de Goldman, eu confirmo a impressão que eu estava achando que esses defeitos eram muito congruentes aqui, um com o outro. E observe que nessa mira verde aqui, o defeito é muito semelhante num olho e no outro. E a gente descobriu que esse paciente tinha sido prematuro e tinha tido hipoglicemia neonatal. E essa lesão occipital aqui passou despercebida. Então, esse paciente tinha, na verdade, uma degeneração transsináptica que levou a essa escavação e essa perda de fibras e esse defeito de campo. E ele não tem glaucoma nenhum. A mesma coisa ocorreu com essa paciente aqui, ó, que tinha um disco grande aqui, um pouco diferente aqui, um defeito de campo extenso, uma perda de camada de células ganglionares, foi medicado como glaucoma durante alguns anos. Fez um exame de neuroimagem e acharam alguns sinais de prematuridade aqui, mas ela não tinha atrofia óptica propriamente dita. Então, foi rotulada como sendo glaucoma mesmo. Mas se a gente observar, essa paciente tem uma atrofia do córtex aqui. Então, por conta dessa atrofia do córtex, ela teve essa degeneração transsináptica
E isso agora está bem documentado na literatura, uma coisa que a gente não percebia bem antes. E isso a gente, vários autores, até acidente vascular cerebral pode causar essa perda, essa degeneração transsináptica. Aqui um paciente que a gente publicou, o Dr. Kenzo, uma jovem que teve um trauma aqui e ficou com esse defeitinho aqui nas células ganglionares só nesse setor. E para terminar, esse paciente aqui, ó, também tratado durante anos com esse defeito de campo, que era homônimo aqui, vocês estão vendo, um disco escavado aqui, um pouco aumentado, uma redução da camada de fibras. Só que se você olhar, o defeito de campo era sempre do lado desse mesmo lado dos dois olhos, do lado de cá e do lado de cá. Às vezes tinha algum falso positivo do outro lado. Aí quando eu fiz o 10-2, observe que o defeito de campo é homônimo aqui. E aqui também ele no defeito de campo no Goldman é nesse setor. Esse paciente tem o que a gente chama de displasia do lobo occipital, também foi descrita pelo Dr. Reut e um outro fellow. Observe que você mal percebe que esse lado aqui do cérebro é maior do que esse lado. E observe que essa paciente aqui tinha esse defeito aqui, a hemianopsia completa. Já o nosso paciente aqui tinha essa perda de células ganglionares homônima, como vocês estão vendo, um defeito de campo muito discreto e uma simetria pequena aqui nos lobos occipitais. É só para chamar a atenção dessa ocorrência. Claro que esse é um caso muito, muito particular, mas para chamar a atenção que isso pode ocorrer. Então, para terminar, a gente tem que diferenciar através da evolução da perda visual, a história clínica é fundamental, observar as características do defeito campimétrico clássico, respeito ao meridiano vertical, acometimento à região central. Claro que aqui, chamar atenção para os erros que a perimetria automatizada faz nos pacientes que fazem a primeira vez. Observe esse paciente aqui, tem um defeitinho temporal aqui, um defeito nasal. Você poderia achar que isso possa ser glaucoma, mas se você repetir e fizer confirmar e ver que esse defeito é verdadeiro e esse defeito é falso, você aqui se suspeita muito mais de uma lesão quiasmática. Da mesma forma, essa paciente traz esse defeito de campo aqui para você, pode ser glaucoma, mas se você repete o defeito e, na verdade, ele é dessa forma, ele já é um defeito quiasmático. Então, muitas vezes, o defeito falso positivo se soma aos defeitos verdadeiramente positivos e confunde. Outras alterações, como extensão vertical da escavação no glaucoma, palidez generalizada nas outras neuropatias, estreitamento arteriolar, embainhamento vascular, escavação que seja mais horizontal, tudo isso remete a outras neuropatias. Hemorragia de disco, atrofia peripapilar, defeitos localizados como notch, remete ao glaucoma. E eu já falei para vocês do padrão da perda de células ganglionares da mácula, do padrão de perda da camada de fibras nervosas da retina, e quem sabe, se se confirmar os achados que a gente tem, a razão entre a mínima rima e a camada de fibras nervosas possa auxiliar na diferenciação entre glaucoma e outras neuropatias óticas. Muito obrigado, gente. Era isso que eu tinha para falar. Desculpa ter passado um pouquinho. Deu 45 minutos, Alberto. Eu falo 40 minutos. Você está de parabéns, professor. Obrigado. Não, o senhor arrebentou. Olha, aula fantástica. A gente está assim, é boquiaberto aqui com a qualidade das informações, com a retórica, com a sua oratória, com a sua didática. A gente sempre fica falando entre nós aqui, a gente não conseguia deixar de prestar atenção na sua apresentação. Professor Mário, a gente tem uma dinâmica aqui no nosso Glaucoma Zoom, que a gente inicia um debate com os nossos convidados, e exatamente esse é o momento do senhor tomar a sua água, porque é o momento em que a gente roda um vídeo de um outro patrocinador, e assim que voltar, que acabar esse vídeo, a gente inicia o debate, tá? 30 segundos. Vai lá, Alberto.
Bem, então, professor Mário, a gente inicia o nosso debate. A gente tem dois convidados aqui que vão puxar esse debate, depois o debate vai direcionado aos componentes aqui do Glaucoma Zoom. E, às vezes, há perguntas do chat que a gente joga aqui para a discussão, mas é um debate bastante assim, informal até entre nós, é uma conversa entre colegas, tá? Só fique bastante à vontade. E um dos primeiros comentários é que, graças a Deus, que essa aula é gravada, porque a gente vai poder reassisti-la várias e várias, várias vezes, né? De um tema que é tão distante e, ao mesmo tempo, é tão próximo nosso, né? Do glaucoma, né? E, então, a gente vai ter, inicialmente, duas pessoas muito importantes, o doutor Felício, que é um dos pilares do ensino, um dos pilares mais sólidos que nós temos do ensino do glaucoma aqui em Belo Horizonte, que vai ser um dos primeiros comentaristas, e depois o doutor Leonardo, lá de Juiz de Fora, que também é um grande amigo do doutor Roberto, ele me falou que mora na Avenida Atlântica 100 mil, né, em Juiz de Fora, não é isso, Leonardo? E nós vamos, então, iniciar assim, depois a gente segue aqui o nosso curso. Então, eu inicio e agradeço já, primeiramente, o doutor Felício por participar. E, doutor Felício, o senhor pode iniciar o nosso debate, então. Obrigado pela sua participação. Eu queria, inicialmente, agradecer o Emílio, o Alberto, Clarice, o Kronenberger, a amabilidade do convite, a honra de poder participar dessa aula do Mário. O Alberto disse muito bem que o Mário é uma das referências em neuro-oftalmologia, não apenas no Brasil, na América Latina e no mundo, eu não diria uma das. Para mim, o Mário é, há muito tempo, a referência em neuro-oftalmologia no Brasil e na América Latina, e uma das referências no mundo. Não é por outra razão que eu convidei o Mário para escrever esse capítulo no livro de tomografia. E é um dos capítulos mais vastos e melhor ilustrados. Eu elogiei muito esse capítulo do Mário na época. Quem não leu, leia. Eu recomendo fortemente a leitura desse capítulo. E o Mário é um amigo de décadas, e além dessas qualidades que vocês já mencionaram, o Mário tem um outro atributo, eu acho que eu não me engano. O Mário é mineiro de Guaxupé, conterrâneo do Márcio Bittar. De todos vocês talvez não saibam disso, mas eu sempre guardei isso comigo. Então, além dos atributos, das qualidades que tem, o Mário é prata da casa do nosso estado de Guaxupé. E foi pontificar lá em São Paulo, na USP. Né, Mário? Isso aí, obrigado. Mas entrando aqui nos comentários, Mário, eu tinha anotado algumas coisas. Interessante, a primeira coisa que eu anotei foi exatamente a hipoplasia óptica segmentar superior. Foi a primeira coisa que você abordou. E é uma coisa que você não aborda no capítulo. Isso vai ficar para uma segunda edição do livro de OCT. Você não abordou esse assunto. Você sabe por quê? Eu acho que lá a gente ficou nas neuropatias. A gente tirou fora as congênitas, eu acho. Pode ser, raciocinei assim. Quando eu falo dessa confusão, eu sou obrigado a pôr as congênitas, porque elas confundem demais, eu vejo demais. Mas isso não é nenhuma crítica, não, Mário. Aliás, é uma provocação para você se preparar para a segunda edição do livro, incluir isso. Mas eu queria reforçar o que você comentou, porque naquelas papilas que você mostrou, eu acho que nem nós, especialistas em glaucoma, estamos devidamente alertas e preparados para diagnosticar isso. Isso é subdiagnosticado não apenas no nosso meio, mas inclusive na Ásia, onde eles mais estudam isso por causa da necessidade de fazer o diagnóstico diferencial com glaucoma de pressão normal, não é verdade? Então, aquelas papilas que você mostrou, se eu as visse, provavelmente eu diria que elas são normais. Mas quando a gente vê um campo visual com defeito temporal, diferentemente do glaucoma, eu queria enfatizar, a propósito desses comentários, a história natural do dano estrutural e funcional do glaucoma fala muito a nosso favor e nos ajuda enormemente, graças a Deus. Senão, as nossas dificuldades seriam muito maiores. Então, quando a gente vê aquele defeito no campo temporal inferior tão significativo, reprodutível, e quem está alerta e sabe da existência da patologia, vai prestar atenção, e aí a tomografia nos ajuda mais uma vez, mostrando que a perda de fibras nervosas é nasal superior, e não na região temporal superior ou inferior, como é no glaucoma, né, Mário? Então, eu queria enfatizar isso, que foi a primeira coisa que você abordou. Uma segunda coisa que eu tinha notado, que você já sumarizou aí,
são os principais aspectos diferenciais ao seu modo de ver entre a neuropatia glaucomatosa e não glaucomatosa. Você já mencionou isso num quadro que você mostrou aí. E, de novo, entra nesse aspecto a história do dano estrutural no glaucoma, né? E fazendo-se essa correlação estrutural e funcional, isso nos ajuda muito, porque às vezes as coisas são muito sutis, como você mostrou aí. Mas eu queria que você comentasse, Mário, a importância que teve a possibilidade de estratificação da retina no diagnóstico diferencial das neuropatias óticas. Você já mostrou isso. E eu, depois dos seus comentários, eu queria mostrar uma paciente que eu examinei hoje à tarde, às 16h. Eu não tive tempo de escanear, mas eu posso mostrar para vocês aqui. Eu vou compartilhar minha tela depois, porque é uma coisa impressionante. Nós não conversamos a esse respeito, mas eu quero mostrar. São só 3 imagens. Mas eu queria que você comentasse isso, porque, sem dúvida nenhuma, a tomografia de coerência óptica revolucionou a oftalmologia, né? Sobretudo no aspecto nas retinopatias e na nossa área do glaucoma e da neurooftalmologia, né, Mário? Então, eu queria que você comentasse isso. Você já mostrou slides a esse respeito. Eu acho que você aludiu a algumas coisas assim, importantes aqui, que é bom a gente repassar. Você falou muito, claro que essa confusão que a gente fala, ela, tudo bem, ela ocorre, mas ela vamos dizer assim, ela campeia em cima de uma certa inocência. Assim, se o médico atentasse bem ao padrão do defeito de campo, né? Se ele atentasse mais de coisas que eu não falei, de coisas estruturais do glaucoma, hemorragias, atrofia peridiscal, o fato de ter uma escavação profunda, atualmente até a deformidade da lâmina cribriforme que estão se estudando no ACT, ele conseguiria separar. Mas o que ocorre é que acaba que o oftalmologista vê escavação. Tudo é escavação. Ele não estratifica isso, não qualifica. E eu, mais comum é ele fazer essa confusão no campo visual. Parece que o campo automatizado, que foi, lógico, que introduziu, ele acabou tirando um pouco dessa história do padrão que a gente usava no passado. Assim, muitas vezes, o indivíduo tem um defeitinho aqui, um defeitinho lá, o GHT está diferente, pronto, então é glaucoma. Ele perde um pouco o gestalt do defeito de campo, sabe? Então, isso é um problema sério. E soma-se aquilo que eu falei, os pacientes têm falso positivo em cima de verdadeiro positivo. Então, se o indivíduo analisasse com cuidado o padrão de defeito de campo, ele confundiria menos. Mas isso, no dia a dia, acaba passando batido. O paciente tem um pouquinho de catarata junto e confunde bastante. Agora, com relação ao que você falou na tomografia de coerência óptica, foi um avanço tremendo, né? Com ela acontece também essa confusão. Alguns colegas pensam como sinônimo de, por exemplo, mapa das células ganglionares, como se fosse sinônimo de glaucoma, não sei por quê. O cara demorou para aprender, mas depois aprendeu isso e acha que isso é um indício de glaucoma. Isso é um indício de qualquer neuropatia óptica, né? Assim, o defeito da camada de fibras também, muitas vezes, se acha que isso é do glaucoma. Quer dizer, é um avanço tremendo, mas é um avanço que vai... São tantos dados que tem que, se não sedimenta bem nas pessoas, aumenta a confusão, eu diria assim, tá? Então, eu vejo... Mas, sem dúvida, se a gente analisar com cuidado cada um dos parâmetros e tal, é como eu falei, você tem muito mais recurso atualmente do que antes, né? Então, sem dúvida, esse fato que eu mostrei, o indivíduo ter perda de células ganglionares sem ter defeito de campo, isso ainda confunde muitas pessoas e até a gente até agora não entende muito. Eu tenho uma outra tese que eu estou orientando, fazendo a área central com miras menores do que a mira 3 do automatizado, entende? Mira 1, mira 2, para ver se a gente consegue elaborar um pouco nisso, porque tem vezes que você tem discrepância. Então, o conhecimento é contínuo, né? Mas, assim, o avanço é enorme, mas a gente não pode, vamos dizer assim, tem que saber interpretar bem o campo, saber interpretar bem a escavação, saber interpretar bem o ACT, aí sim progride, né? Mas, Uma outra coisa que eu queria enfatizar, você comentou isso, mas eu acho isso muito relevante,
essa preferência de acometimento do feixe papilo macular nas neuropatias óticas, que não acontece no glaucoma, é exatamente o contrário. Essa é a região onde as fibras são mais resistentes, por isso que permanece o campo visual central. E mesmo naquele... Eu acho isso da maior relevância, da maior relevância. Eu pus hoje aquele slide lá, fui para trás, fui procurando no meu aparelho aqui, que eu iria pôr aquele exemplo. Mesmo quando a mulher tinha aquela mapa de células ganglionares totalmente reduzido, o setor temporal dela das fibras estava bom. Exatamente. É curioso isso aí. Exatamente. Isso quando você tem uma neuropatia ótica, quando isso acontece, é. O setor temporal anda junto. É curioso, o glaucoma ele preserva um pouquinho aquele setor temporal. Isso é fundamental. Exatamente. Então, ótimo, doutor Felício, o senhor vai querer já mostrar agora essas imagens ou eu passo para o doutor Leonardo? Não, eu posso mostrar, Emílio. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui essa minha tela. Eu não sei se eu vou conseguir. Eu quero passar para a área de trabalho e compartilhar a área de trabalho, Emílio. Eu saio daqui e vou lá na área de trabalho? É. Vai ter jeito de eu fazer isso? É, você põe share screen. Share screen e acha a área de trabalho. Hã? Você tem que clicar no share screen, na seta verde. Ah, embaixo. Tá. Deixa eu ver aqui, então. Aí agora a sua área de trabalho. Tá. Agora deixa eu ver aqui, eu compartilhei, agora eu quero... Peraí, deixa eu ligar o computador aqui que ele está descarregando. Eu acho que vale a pena vocês verem isso. Isso é uma paciente que eu examinei hoje. Olha aqui. Interessante, né, doutor Mário, que o sinal de Reut, né, que para nós o glaucoma é tão característico, o glaucoma na verdade não é uma exclusividade nossa e nem foi... Nem foi divulgado por um glaucomatólogo, né? Foi por um... Eu tive a honra de escrever. O Reut faleceu há 2 anos, né? Há 2 anos. Uhum. E o ano passado saiu um suplemento do Journal of Neuro-Ophthalmology, e fiquei muito honrado de ser um dos que escreveu algum artigo. A ideia era escrever artigos de coisas que ele contribuiu, e eu historiei isso aí. É que ele, dos primeiros exemplos, ele colocou um glaucoma, porque é a doença mais prevalente, vamos dizer assim. Mas logo na mesma época ele apresentou esclerose múltipla, tudo. Então ficou como sendo uma coisa de glaucoma. Demorou 10 anos para os glaucomatólogos aceitarem, sabia? Depois um dia leia um artigo, que é interessante isso aí, sabe? Até que os glaucomatólogos não aceitavam, achavam que aquilo era invenção dele. Vocês estão vendo aí minha área de trabalho, não? Não, seus e-mails não. Aí. Ele está vendo o post da Berlina Filarmônica, os seus e-mails. Agora sim, faz o trabalho. Você está vendo? Tem um monte de coisa aí. Boleiro, tem aí. Eu vou clicar nessa aí, papila. Vocês estão vendo essa papila? Agora sim, sim, tá bom. Então, isso aqui é a papila do olho direito dessa paciente. Tem 52 anos, tá? Uma escavação aí de 0,7, suspeita, eu diria, levemente suspeita. Eu vou clicar aqui na papila do olho esquerdo. Vocês estão vendo aí? Sim. Um 0,5 mais ou menos de escavação, tá? Isso ela tem desde 2002. Ela vem sendo acompanhada, eu a vi hoje pela primeira vez. E ela tem retinografias sucessivas e isso nunca mudou. Uhum. Deixa eu ver aqui. Ela tem 54 anos. Então, tem esse disco suspeito aí com visão de 20/15 no olho direito e 20/20 no esquerdo. Pressões de 11 e 12. Ao longo dos anos, a pressão foi sempre isso. Com 12 tias maternas com glaucoma. Em 2007, ela sofreu um acidente automobilístico, um choque frontal. Teve 37 fraturas, segundo ela. Ela é uma juíza. No crânio, ela foi escalpelada praticamente e fraturou o zigomático direito apenas. Não teve nenhuma outra fratura, tá? Agora, eu quero mostrar para vocês aqui... As células ganglionares. É isso que eu quero mostrar, o Mário. É impressionante. Eu estou aqui agora com a camada de fibras nervosas aqui na tela. Vocês estão vendo aí? Uhum. Tá. Sim. Abre um pouquinho. Só do disco, tá. Só. Só está aparecendo aí, então, para disco. Então, vocês estão vendo? Setor temporal. Na região temporal aqui, um valor limite, no setor de horário, uma diminuição significativa aqui. Deixa eu voltar lá. Essa do lado direito,
Se a gente olhar os setores horários, o valor limítrofe inferior e aqui na região, no setor de 10 horas, tá? Certo. É, ela tinha, mas... Como é que é o campo? Não tem um defeito. O visual dela é normal, inclusive 10 graus. Como o caso que você mostrou. Eu interessante, sei. Mário. Mas olha... deixa eu ver a mácula, a segmentada. Mostra não, mas mim. Olha que coisa interessante, Mário. Ela tinha esse OCT macular, mas é da espessura total da retina, total. Tá? É. Ah, então, você está vendo? Estou vendo aqui, ó. É. Essa É, mas essa olha aqui. Olha que interessante. Põe ela segmentada. Aqui, quando ela estratificou, olha aí. Poxa, aí você acabou, eu acabei de mostrar, é a mesma coisa. Exatamente o que você mostrou. Exatamente o que você mostrou. Isso. Só para confundir, ela tem essa história familiar de glaucoma, tem aquela simetria de escavação de 0,2 mais ou menos há 19 anos, com campos normais. Então, eu te confesso o seguinte, Mário, é o primeiro caso que eu vejo, você naturalmente já viu inúmeros como esse, com essa hemiatrofia, entendeu? Esquerda que denuncia uma lesão do trato óptico à direita, não é isso? Não, não precisa ser trato óptico. A gente pensava antes que tinha que ser trato óptico. Ah. Agora a gente sabe que isso acontece no novo hospital. A gente pensava que pode ser também, claro. Claro, não, a gente pensava que retrogeniculada tinha que ser congênita. Uhum. Ou perinatal. Agora a gente sabe que isso... Não sei por que, não são em todos os casos, mas pacientes adquiridos. Eu tenho pacientes com AVC, uhum. E depois de anos eles vêm e têm defeito. E é curioso, aí é uma coisa que a gente tem que estudar ainda, que esses, muitos desses pacientes, como você viu aquela minha displasia occipital que eu falei, tem defeito de campo mínimo e muita perda. Eu acho que esses pacientes podem ter... Eu não sei se eles têm redução ou se a célula murcha apenas, sabe? A célula diminui de volume, alguma coisa tem de diferente, entendeu? Vocês acham que aí, professor Mário, uma microperimetria poderia pegar um defeito funcional aí, mínimo? Não sei. Nós estamos fazendo estudo no quiasma só, né? Não fizemos ainda com isso, com o Octopus, né? Fazendo a mira... 1, 2 e 3, as pequenininhas, né? Para ver se ela... Uhum. A microperimetria é mais o fato de fixar bem, né? Não é tanto que ela é menor o estímulo, entendeu? Assim, não sei se ela vai te dar. É que eu acho que aqui a célula ganglionar deve ter mais de uma coisa que aconteça ali. Deve ter paciente que perde célula ganglionar e deve ter paciente que pode perder... Eu acho que alguns pacientes que têm esses defeitos antigos, eles podem perder de uma forma esparsa, e ela aumentar o campo receptor, da célula ganglionar e acabar enxergando, porque não é possível. Eu tenho pacientes que têm muito defeito e pouco... Se você pegar um paciente de glaucoma que tem esse defeito, ele está cego daquele lugar. Sem dúvida. Lugar correspondente. Sem dúvida. É uma discrepância brutal entre o dano estrutural. Macular e o campo, né? Então, é uma coisa que eu estou quebrando a cabeça, eu não sei... Agora, uma outra sugestão também, talvez volte, as coisas vão em voltas, né? Vão em volta. Às vezes, também, se você segmentar isso e fazer a avaliação das vias magno e parvocelular em separado, será que você não pegaria alguma coisa? Às vezes, fizesse um blue yellow ali naquela região central, e depois fizesse um FDT, talvez... É possível. Poderia, né, confirmar essa sua teoria aí, né, doutor? Boa colocação, hein? Boa, interessante o que você está falando. Pode ser que a gente esteja no branco, a gente esteja medindo uma célula... Porque o branco se pega as duas vias, né? O branco se pega as duas, né? Isso é o racional, né? Bela ideia, isso. Mas eu penso que interessante. Às vezes possa ter, por exemplo, a célula ganglionar está lá, mas... Ela simplesmente reduziu de volume. Alguma coisa assim, sabe? Do tipo, que ela perdeu o trofismo. Alguma coisa fez com que ela reduzisse o volume sem ter morrido. Porque a gente mede volume. A gente não mede a quantidade de células. A gente infere a quantidade de células. Então, tem alguma pegadinha aí, sabe? Porque... Isso acontece. Nossa, você mostrou um exemplo típico. Essa mulher, você procura, se você procurar, às vezes você acha uma lesãozinha de nada lá no lobo occipital, porque nessa batida ela chacoalha e machuca. Ela sobreviveu por milagre, ela mesmo diz. Ela é uma mulher muito diferenciada, entendeu? Ela chocou frontalmente numa autoestrada com uma F1000, entendeu?
Num então, mas você está mostrando um caso, que nem eu mostrei no fim, que é um caso interessante, que dá de metade. Esse a gente faz, o diagnóstico. Mas quando a perda é difusa, o indivíduo lesou dos dois lóbulos criptais, como você viu, a confusão com o glaucoma é terrível, entende? Você acaba entregando os pontos, às vezes achando que é glaucoma. Porque é muito difícil de diferenciar. Muito bom, então, muito bom, doutor Feliz. Muito bom o seu caso, os comentários. Eu vou chamar então o nosso outro convidado, que está aí quietinho, lá de Juiz de Fora, doutor Leonardo, que é amigo nosso aqui de Belo Horizonte, muito amigo do Alberto, que também é aí do setor, né, da Universidade de São Paulo. Doutor Leonardo, muito obrigado pelo seu aceite, né, aí participar. E aí o espaço é seu para os seus comentários junto aí, doutor Mário, doutor Feliz. Então, boa noite a todos. Queria primeiro agradecer o Alberto, Emílio, Roberto, Sebastião, Clarice e o Homero pelo convite. Cumprimentar o professor Mário, parabenizar pela excelente aula e cumprimentar também o professor Felício. E dizer que é uma satisfação, todo mundo brinca que Juiz de Fora está mais próximo do Rio, mas eu sou mineiro do interior mesmo, eu sou de Caratinga, do colega que, infelizmente, já faleceu, o Kleber Godinho, mas já estou já há algum tempo em Juiz de Fora, mas é uma satisfação de novo estar aqui. Eu tive o privilégio, a oportunidade de conviver com o professor Mário, que sempre eu digo para ele que ele é uma influência para todos nós e com certeza, a maior influência acadêmica na minha vida é o professor Mário. E ele inspira todos aí, não só com conhecimento e com pioneirismo. Eu tive o privilégio de acompanhar lá em 2003, quando eu comecei a residência, os trabalhos iniciais do professor Mário com o OCT. E é interessante, ele pode contar essa história depois, e tudo começou por causa do GDX, né? É a observação que ele fez, que ele olhava os pacientes com atrofia em banda, um quadro bastante grave, e os pacientes tinham a classificação da camada de fibras pelo GDX normal, e ele falou, não é possível, isso está errado, né? E aí, os estudos pioneiros, ele mostrou que o GDX, mesmo melhorando depois com as outras versões, como o ECC e o VCC, o GDX, ele falhava, ele não era tão bom para mostrar isso, e aí começou uma dezena de trabalhos, todos eles muito relevantes, e alguns eu tive a oportunidade de trabalhar, como eu disse. Mas enfatizar que tudo isso não seria importante se não tivesse a clínica e o conhecimento clínico associado, né? E eu tenho uma passagem engraçada, que quando eu era preceptor lá no Hospital das Clínicas, veio um caso para o residente discutir, que estava sendo acompanhado no glaucoma, e era um paciente que tinha uma papila estranha, um defeito de campo visual também estranho, e tinha todos os exames e propedêuticos que você imaginava glaucoma, desde GDX, HRA, OCT, paquimetria, esterese corneana, tudo que você imaginar. E aí os residentes tinham um certo receio de chegar com o caso para discutir direto com o professor Mário e ele brigar com algum aspecto que estivesse faltando na história. E aí ele pegou e o residente me mostrou o caso, eu achei realmente estranho, né? E aí, na hora que a gente passou a história para o professor Mário, o Mário olhou os exames e aí, com o oftalmoscópio direto, ele olhou para o paciente, na verdade, examinou o paciente um olho, olhou para mim, não falou nada, olhou o outro olho e continuou calado, e os residentes todos olhando. E ele pegou, colocou o oftalmoscópio na mesa e falou assim, Reut, Rio, Montenegro, British Journal, 1972. E saiu da sala. E ficou todo mundo olhando sem entender o que era isso. Os residentes perguntaram, Leonardo, o que é? Eu falei, eu não sei também, vamos ter que procurar. Então, o que ele estava falando na época, com a propedêutica nada armada, ou seja, através do oftalmoscópio direto, ele estava descrevendo uma alteração que é a papila hemianópica, geralmente associada com defeitos ou malformações cerebrais congênitas, né? E aí ele me chamou a atenção que toda aquela propedêutica, tudo aquilo que o paciente tinha, se não tivesse num contexto importante do conhecimento clínico, nada daquilo tinha valor. Então, isso é uma das coisas que mais me marcou e eu carrego até hoje. Eu conto essa história, ele acha engraçado, eu nem sei se ele lembra bem dessa história. E aí eu queria que ele comentasse assim, como é que foi a ideia que ele teve na época, aí, falasse um pouco de como que ele começou. E foi, sem dúvida, o pioneiro, eu não tenho dúvida disso, o pioneiro nas pesquisas em relação ao uso do OCT para as diversas neuropatias, especialmente na neurooftalmo.
Bom dia, obrigado, Feliz. Eu conto essa história aí. Às vezes pego no pé dos residentes, que às vezes vem com a semiologia errada, mas eu melhorei bem agora, eu não estou mais tão pesado que eles, não estou relevando isso, mas é gostoso de lembrar. Mas assim, o neurooftalmo, no fim dos anos 90, eu estava angustiado de ter uma linha de trabalho, de pesquisa, assim, né? Porque o neurooftalmo é muito propícia para você fazer série de casos, relato de casos, casos interessantes. Às vezes, com um caso, dois, o Reut descreveu isso com um caso, ou dois casos, ele mostrou a camada de fibras. Você faz um diagnóstico, você passa uma mensagem. Mas essa tendência de a gente ter um estudo, e eu, no fim da gestão do professor Caldeira, ele tinha comprado o GDX e um OCT1. E eu falei, agora eu vou entrar nisso, que eu vou fazer a pesquisa. E eu falei, bom, que modelo, o pessoal usava muito em glaucoma, em doenças da retina. Mas eu falei, mas o glaucoma não tem um gabarito do que você está perdendo. Gente, você pode perder em cima, pode perder embaixo, pode perder geral. Quer dizer, até tem algum gabarito, mas não tem um gabarito formal, assim, certinho. Então, vou pegar uma doença que eu sei onde eu espero ter a perda de fibras e vou avaliar os aparelhos. E pus como tese da Miriam Rotenberg, que foi uma colega que acabou depois imigrando para o Canadá e não terminou. Ela teve um problema de saúde com o filho e tal, e foi embora e abandonou. E aí me deixou lá com a coleta do GDX e tinha começado a coleta do OCT1, Felício. E o OCT1 parecia que era tudo errado, parecia uns riscos assim, para cima e para baixo, parecia que era tudo artefato. E o GDX não, vinha bonitinho, assim, vinha bacaninha, sabe? Aí eu peguei e fiz a análise do GDX e aí publiquei no British Journal, saiu em 2003, mostrando que ele errava grosseiramente. E aí, quando ela foi embora, eu mesmo peguei os dados do OCT e comecei a analisar. Eu falei, gente, esse negócio aqui parece que tem lógica, ele parece que está mostrando. E quando a gente somou e mostrou, mesmo no OCT1, ele já mostrava atrofia em banda. Ele começava a mostrar. E daí a gente prosseguiu daí. Aí foi o OCT1 e publicamos em 2004, depois aí veio o Stratus, que já era melhor, você participou de vários trabalhos, a gente correlacionou, fez também todo o avanço do OCT, quando a Lua entrou, a gente passou pro Fourier Domain, né? E depois a segmentação, no começo a gente, os pós-graduandos iam para Nova York para segmentar com o Donald Hood lá, porque a gente não tinha jeito de segmentar, não tem engenheiro para ajudar a gente, então eles acabavam levando o material lá, segmentava lá, a gente conseguiu segmentar antes de ter nos aparelhos. E cada vez que a gente mexe com o OCT, parece que a gente acha outra ideia de fazer, sabe? Eu não mostrei aqui para vocês, mas alterações na nuclear interna que a gente tem, microcisto nuclear interna, que a gente viu também na atrofia em banda, e às vezes confunde com doença da retina. Então, é uma área muito interessante, mas a resposta é que foi para ter uma linha de estudo que eu queria ter. E aí, partindo da correlação disso com o campo visual, a correlação disso com a eletrofisiologia, com o eletroretinograma de padrão reverso que você fez, o eletroretinograma multifocal de padrão reverso, o potencial evocado multifocal. Então, foi incrível que a gente, fuçando em cima do... Agora a gente voltou para a escavação, está me dando a ideia de analisar a mínima rima, né? Essa ratio aí que a gente fez, eu acho que vai ser muito interessante. Não são os cirros, por exemplo, Felício, ele mostra a mínima rima em cima e a camada de fibras embaixo, mas ele não dá um número exato da mínima rima, você tem que ver pelo olhômetro ali. Mas o Heidelberg dá um número, então você pode, qualquer hora ele pode dar essa relação. Ele pode fornecer essa ratio aí, se ela de fato se confirmar como uma coisa que diferencia, certo? Então, tem um trabalho só de um outro autor que usou isso também, no American Journal também. Assim, vai surgindo ideias aí que eu acho que quanto mais a gente afunda ali, mais a gente... E a vantagem de ter alguns padrões em neurooftalmologia que são... Que ajuda a melhorar o conhecimento. Mas você acompanhou tudo isso, é uma história interessante. Bacana, né? O histórico, né? Do envolvimento, né? Dentro aí, fazer pesquisa em neurooftalmo é difícil, porque o glaucoma, vocês têm aquela doença que você tem
várias coisas para estudar. Neuroftalmo são doenças muito heterogêneas, então é difícil às vezes você formatar uma pesquisa, mas aí eu falei, vamos focar numa coisa. Eu gostei desse termo aí, doutor Mário, o glaucoma é gabaritado. Né? Eu gostei desse termo aí, que de certa forma não deixa de ser, né? Não, o que eu estava dizendo é que no glaucoma, a perda de fibras... É sim, ela é gabaritada no segmento. Não, ela não tinha um gabarito, porque o cara do GDX vinha assim para mim no consultório, olha, GDX alterado e campo normal. Ah, bom, o GDX acertou, é glaucoma. A GDX normal e campo alterado, o campo acertou, é glaucoma. Então, se pode tudo, como é que você vai falar se está certo ou não? Quer dizer, se pode ter, podia tudo. Exato. Esse era o gabarito que tinha. O Rudi ajudou a reformular esse gabarito agora, né? Nas zonas. Sem dúvida, não. Mas eu vou passar. Muito obrigado, viu, Leonardo, pelo comentário histórico, né, que o senhor falou. E eu vou passar aqui para o Dr. Cronenberg, Dr. Sebastião Cronenberg, também um professor muito importante. Pois não. Nosso, do Globo, né, professor? Seu momento agora. Pois não, muito obrigado, Emílio. Primeiro, cumprimentar o professor Mário pela palestra excelente, realmente, que tem que ser lida ouvida e revista muitas vezes. Eu gostei muito, eu chamo a atenção, eu vou fazer uma pergunta no final, uma ou duas perguntas, mas eu chamo a atenção para os que estão nos ouvindo, para o cuidado que nós devemos ter no exame básico do paciente. Por exemplo, o professor Mário falou aí de papila oblíqua ou papila inclinada. Desde há cerca de 30 anos, nós publicamos um trabalho sobre isso, papila oblíqua e papila inclinada, com 45 pacientes, isso foi em 92, 72 olhos, está publicado aí no Brasil. Talvez o primeiro trabalho sobre papila oblíqua inclinada aqui do Serviço de Glaucoma do Hospital São Geraldo, com o saudoso professor Nassim Calista. Então, naquela época, nós já vimos que malformação congênita podia simular um glaucoma, e realmente não era glaucoma. E é interessante, eu me lembro muito bem disso, isso aconteceu com um médico aqui, um professor da faculdade, um clínico, que foi feita a suspeita de glaucoma e ele não tinha nada de glaucoma, ele tinha uma papila oblíqua. E a diferença é que a papila oblíqua ou papila inclinada, ela pode ser, diferentemente do glaucoma primário de ângulo aberto, que é sempre bilateral, a papila oblíqua pode ser unilateral. Pode ser unilateral. E depois, com o passar dos tempos, nós também chegamos a publicar um trabalho sobre megalopapila, que está no Journal of Glaucoma, isso há 8 anos, em que nós estudamos 59 olhos de 30 pacientes, chamando a atenção para a importância do diagnóstico diferencial, porque na megalopapila, realmente, que é uma malformação congênita, não há alteração à OCT, ao exame de OCT. A OCT é normal. E quantos pacientes nós já examinamos que chegam ao consultório usando medicação, como o Mário mostrou alguns aí, usando medicação desnecessariamente. Tinha uma megalopapila, então isso é importante. E para finalizar e cumprimentar o Mário, eu queria só fazer uma pergunta. Mário, é o seguinte, é interessante que tanto no glaucoma primário de ângulo aberto como nessas neuropatias, a neuropatia glaucomatosa, como você mostrou aí, é um pouco diferente da neuropatia de outras causas, mas acontece o seguinte, que o aspecto da escavação, às vezes, é diferente. Então, é preciso que seja bem examinado, porque... Inclusive, é o seguinte, você pode ter alterações da lâmina cribriforme, por exemplo. E eu gostaria de perguntar a você, para encerrar, o seguinte. Nessas neuropatias não glaucomatosas, que você está utilizando já há algum tempo a OCT, como que você acompanha esses pacientes? Quer dizer, alguns, é claro, você vai descobrir um problema lá no cérebro, não sei onde, vai fazer uma cirurgia.
mas outros, como é que se acompanha? Porque a OCT é muito importante na evolução ou no acompanhamento dos nossos pacientes. Com neuropatia glaucomatosa. Muito obrigado. Isso é só para lhe cumprimentar. Obrigado, Cronenberg. Obrigado pelos comentários. E você, eu tô totalmente de acordo. O exame clínico é fundamental, a análise do aspecto da escavação. Aliás, só uma observação nesse estudo da Thais, que por sinal formou aí com vocês aí na Universidade Federal de Minas Gerais, essa Thais, que é excelente pós-graduanda, nós ainda vamos agora analisar alguns outros dados, do tipo a profundidade da escavação. E um dos revisores do American Journal, que eu acho que é de um grupo que estuda bastante isso, falou um pouquinho para a gente ver a parte posterior da curvatura da lâmina cribriforme no fundo. Então, a gente precisa pensar o que mais para analisar, sabe? Mas, assim, isso tem outros parâmetros que a gente não entrou e não abordou ainda aqui, que pode ser abordado, sabe? Agora, o segmento que você falou... Então, eu tô assim, é incrível que eu sempre fui um cara assim, eu usei o Goldman puro até pouco tempo, ainda uso, vocês estão vendo aqui atrás o Goldman, lá eu tirei a cobertura para vocês verem, ainda uso o Goldman, mas eu uso o Humphrey também, mas a tomografia de coerência óptica eu incorporei, está aqui nessa linha do lado, e eu uso demais, assim, eu uso para segmento de edema de papila, para perda de fibras, então... É um parâmetro, lógico, que você consegue passar 100. Você consegue passar 100, às vezes, no segmento. Você, o principal ainda é o dado clínico, o campo visual. Mas ele agrega uma qualidade para o teu dado fundamental, sabe? Como a gente falou até agora, né? Saber interpretar, né? A confusão, por exemplo, pacientes com edema de papila, por exemplo... Dá muita confusão para o médico que não está a par. Ele acha que ele não percebe a perda neural. O edema de papila mascara a perda neural. Então, ele tem que olhar na mácula também, sabe? Então, tem N variáveis, mas quando usado de forma criteriosa e como um complemento da clínica, aí eu acho que realmente trouxe a gente para um outro patamar, sabe? Outro dia dei aula para os radiologistas, ficam babando disso, porque é um método de imagem... Porque você está aqui do lado, você faz e analisa e vê. Eu dei aula para uns radiologistas outro dia, eles ficam doidos com a tomografia, porque é como um método de imagem deles, mas a gente enxergando ali o fundo de olho, enxergando a estrutura da neural da retina, eu acho que veio para ficar mesmo. Quem puder ter assim próximo. E outra coisa importante é, se possível, o médico que usa o OCT participar um pouco, ver, é como o campo visual, sabe? Assim, o campo visual é melhor quando a gente está do lado, a gente faz. Você pedir e voltar, pode ser dar certo, mas pode ter uma coisa no meio do caminho. O ACT, frequentemente eu peço para a moça fazer a medida e vou lá e repito uma, faço um corte diferente, sabe? Então, se possível, seria assim, sabe? Em conjunto com a clínica mesmo. Tá? Obrigado, viu, professor? É importante também, né, professor Maré, às vezes a gente analisar o tomograma, né, o tomograma que às vezes não é tão valorizado para nós, para pegar essas papilas dubricas, para pegar essas papilas, né, fora do alinhamento, às vezes resolve o problema, né, às vezes mata o caso ali na avaliação do tomograma só, né? Tá ótimo. Bem, eu vou chamar o professor Homero agora para participar também do nosso debate. Professor Homero, também uma pessoa importante aqui, nossa, é o chefe aqui nosso, viu, doutor Marco? Doutor Romero, ele vai nos brindar com a sua... ele é o nosso chefe aqui. Ele e a Clarice, que são os chefes aqui. Vai lá, professor Romero. Bom, desnecessário. O Mário foi, de maneira absolutamente meritória, já festejado aqui na nossa reunião, né, Mário? O Mário é referência, como disse o Felício, ele é referência internacional. Né, Felício, como você falou, a referência nessa área mesmo de neurooftalmologia. Nós conhecemos o valor do professor Mário, conhecemos o valor, o conteúdo dos seus trabalhos, e estamos agora sendo brindados, né, pela sua didática. Ele fez uma apresentação, uma abordagem muito objetiva, didática,
do diagnóstico diferencial, coisa que nós, glaucomatólogos, vivenciamos frequentemente, às vezes, no calor do trabalho, da rotina, alguma coisa às vezes escapa, e ele veio, eu acho que essa reunião Glaucoma Zoom está de parabéns com a escolha do nosso palestrante hoje, do nosso conferencista. E é engraçado, eu fico até, dá quase para escrever um romance, viu, Mário? Seu relacionamento com o OCT, né? Você vê desde quando você espremeu aquele OCT1 procurando algum conteúdo naquilo ali. Eu lembro, todos nós presenciamos um pouco, mas não com essa proximidade, né? Com essa intimidade que você acompanhou o desenvolvimento. Eu tenho até uma pergunta no finalzinho, imitando um pouco o Cronenberg, uma perguntazinha que eu não sei se você tem a resposta, mas é por isso que eu estou fazendo a pergunta, para ela ser um pouquinho instigante. Mas fiquei feliz também de você mostrar o nosso Goldman, o campo visual, o campímetro manual. Eu acho que fazer glaucoma, neurooftalmologia sem o Goldman, é uma limitação. Você mesmo mostrou na sua apresentação uma outra circunstância que ele foi esclarecedor. Por mais que a gente queira fazer aqueles programas inventados nos perímetros computadorizados para analisar o campo visual manual, mas ele não substitui o Goldman. Sinto muito quem não concordar. A pergunta que eu faço é o seguinte, já que você acompanhou o desenvolvimento do OCT, nós atingimos uma qualidade que ele veio modificar, sem dúvida, né, a nossa conduta, né, com a ferramenta que é de esclarecimento de minúcias, etc., etc. Sem ainda ver alguma, essa é a pergunta, sem ainda ver ainda, ele chegou no seu limite como tecnologia, ou você vê ainda uma possibilidade de refinamento ainda adicional com essa tecnologia do OCT? É você que, sem dúvida, acompanha muito de perto o desenvolvimento aí, da tomografia de coerência óptica. E, mais uma vez, muito obrigado pela excelente palestra, como sempre. Né? Obrigado ao seu Mérito pelas palavras aí. Não, mas obrigado, você também. É uma satisfação ter você presente. A gente tem admiração muito grande. Mas, realmente, como você falou, é difícil responder. Mas eu acho que tem ainda como evoluir, sim. Por exemplo, eu acho que a gente andou passeando pela ANJO-CT, né? Publicamos um trabalho, mas ela, eu acho que ela pode melhorar. E esse dado de, vamos dizer, de densidade vascular, se isso é uma coisa que possa mostrar uma disfunção ao invés de uma lesão. Eu fico me perguntando se um paciente que está com uma compressão ativa por um tumor, os vasos possam murchar, diminuir a circulação de sangue e depois, quando ele melhorar, ela voltar, entende? Quer dizer, você poder ter uma análise de variação, assim, ele ainda pode melhorar. Eu acho que o OCT, já tem OCTs que pegam um campo maior do fundo, porque a gente ainda explora a célula ganglionar de um certo setor, né? Mas existem outras áreas para explorar. Cortes compridos, assim, para analisar a morfologia do polo posterior, já existe, a gente vê na árvore alguns. Mas, assim, eu uso, por exemplo, o papiledema, diferenciar um papiledema de uma drusa, a curvatura do polo posterior do olho no papiledema frequentemente é uma indentação do olho e você precisa de um corte comprido. Mas ainda nós não temos uma ideia assim, qual que é o normal e qual que não é normal. No mesmo paciente, quando ele muda, você vê, o paciente está com papiledema, o polo posterior levanta. E quando ele resolve a hipertensão intracraniana, o polo posterior abaixa. Mas a gente ainda precisa definir a partir de que momento é normal ou não. Então, tem coisas para evoluir, sim. Ele ficar, errar menos, ele tem erro de segmentação, principalmente pacientes com miopia, pacientes com ametropias maiores, o exame passa a ser pouco útil. É uma dificuldade tremenda do paciente com miopia alta. O erro é enorme. Eu não sei se ele vai conseguir melhorar nisso, entende? Então, eu acho que tem coisa para melhorar, sim.
Ele avançou tremendamente, mas eu acho que ele ainda melhora nessa captação maior. A gente, por exemplo, as fibras do nervo óptico, a gente ainda mede num círculo. Escuta, ele tem um volume ali, ele podia dar um número para a gente do volume, como ele faz na célula ganglionar, ele podia dar um volume das fibras num setor. Ele dá um círculo ainda. A gente vê o volume, olha para ele, mas não tem um número daquilo. Então, eu acho que tem coisa, sim, para evoluir, e ele vai evoluir, sim. Eu espero que sim. Doutor Homero, se tem mais algum comentário, que eu já vou... Não, eu acho que nós estamos... Foi uma das apresentações que, veja bem, nós extrapolamos prazerosamente. Nossos horários. Isso mesmo. Bem, eu vou passar para o professor Mário agora um comentário, então, aqui da professora Clarice, aqui de Belo Horizonte, que é chefe do Departamento de Glaucoma aqui do Centro Oftalmológico, e, na sequência, o doutor Roberto Teixeira, que é vice-chefe do Glaucoma de São Geraldo, e a gente finaliza com o Alberto, tá bom? Então, Clarice, por gentileza. Mário, muito obrigada, estou completamente encantada, sou a mais nova aqui, fui aluna, né, da maioria, gosto muito de analisar o nervo óptico, lembro bem, acho que fui da última turma do Dr. Felício, aprendi a analisar nervo óptico com ele na Fundos Diagnóstico, e estou extremamente encantada, porque a gente diagnostica essas hipoplasias pequenas, congênitas, mas correlacionar com todos os exames que o senhor falou, isso é muito difícil. Muito complicado no início você saber essa diferenciação. Me deu uma vontade enorme de rever vários pacientes. Né? Será que isso mesmo é glaucoma? Até extrapolo o doutor Sebastião Cronenberg falando do início lá do exame. É desanamnese, né? Ele poder relacionar com prematuridade no paciente, com lesão de lobo hospital. É bastante complicado. Pelo avançar da hora, eu nem tenho perguntas, eu só quero mesmo me agradecer e parabenizar por tudo. Gostaria até que o senhor tivesse mais aulas aqui, né? E falasse da profundidade, né? Da escavação, é maior no glaucoma, as dificuldades que a gente tem com os discos mais rasos. Hoje é só para agradecer mesmo, senhor. Eu que agradeço as palavras. Obrigado. Obrigado, Roberto. Boa noite a todos. Eu estou extremamente me sinto privilegiado de estar participando dessa aula, de oftalmologistas mineiros tão importantes, né? Professor Mário, Felício, Leonardo. E eu tenho de confessar que eu sempre estou nas sessões de neurooftalmo no Congresso Brasileiro e no Congresso de São Geraldo, o professor Mário já esteve várias vezes, porque a assimetria de conhecimento entre o professor Mário e a gente do glaucoma é muito grande, a gente sempre aprende nessas reuniões. E eu vou aproveitar, me sentir à vontade, fazer uma pergunta que eu sempre tenho, e às vezes eu não tenho coragem de perguntar. Após tantos anos analisando diversos casos de glaucoma de pressão normal, que provavelmente não eram glaucoma de pressão normal, o professor Mário acredita na doença que chama glaucoma de pressão normal? Agora você me apertou, é uma boa pergunta. Roberto. Essa aí é a grande final, hein? É perigoso aqui, não posso falar bobagem aqui, entende? Aí o cara... Não, eu acho que acredito, sim. Tem casos que são muito estranhos, mas deixa eu ficar meio quieto aqui. Deixa eu lembrar uma coisa que me lembrei. Quando a gente está no grupo estranho, tem que tomar um certo cuidado. No grupo estranho, não. Num grupo de outra especialidade, tem que tomar um certo cuidado, sabe? Eu, quando estava vindo embora de São Francisco para o Brasil... E aí o Reut queria ter um trabalho, os trabalhos publicados aqui, o que eu vou levar e tal. Eu lembro que eu falei para ele assim, e a gente tinha visto vários casos de glaucoma em fístula dural, né? Fístula de carótida cavernosa. Eu falei assim, aí eu dando ideia, eu falei, glaucoma na fístula carótida cavernosa. Ele me olhou bem assim, ele falou assim, você não quer ser derrubado por um cowboy do glaucoma local. You don't want to be shot down by a local glaucoma cowboy, do you? Você está brincando, eu vou publicar isso, os caras vão cair em cima de mim. Então, é melhor não falar muito aqui nessa reunião de se eu acredito ou não. Acho que eu acredito, sim, mas não sei. Deixa quieto. Lembrei dessa história também já. É.
Obrigado, gente. É tipo assim, não me comprometa, né, Mário? Não, vamos cutucar. Quando eu também falo, às vezes, lá no pessoal do estrabismo, assim, tem que tomar um certo cuidado, né? Você fala das paralisias, mas pega leve umas coisas, você não pode cutucar. Eles são bravos também. O glaucoma aqui, a turma está mansa aqui, mas tem os glaucomatólogos bravos também, então cuidado. Ô, Mário, não, só uma palavrinha a respeito. A gente precisa ter muito cuidado com essas patologias que são diagnósticos de exclusão, né? Me lembro dos pseudotumores inflamatórios da órbita, você que mexe com a órbita, não é verdade? Antes da ultrassonografia, da ressonância e da tomografia de, né, computadorizada, não é verdade? Que ele era um saco de lixo, você jogava tudo que você não identificava lá. À medida que surgiram esses métodos de diagnóstico por imagem, você foi particularizando e identificando todas essas patologias, não é verdade? Então, a gente tem que ter muita prudência e muito cuidado com essas patologias que são diagnóstico de exclusão, e o glaucoma de pressão normal é uma delas, né? Eu acho que tem muita coisa para ser esclarecida e discutida, eu também acho. Eu acho que nós colocamos muita coisa nesse saco aí, que não é nem glaucoma, é o que eu penso, sabe? A gente deve ter muito paciente, né? Que a gente acha que é glaucoma e não tem glaucoma. É. Se a gente for avaliar mais a miúda, a gente todos acho que fazemos uma meia-culpa em cima disso, né? Mas, pessoal, eu vou, então, entregar a palavra aqui ao coordenador, aqui, o doutor Alberto, para fazer o encerramento, os agradecimentos. Tá, Alberto? Vamos finalizar, então. Obrigado. Obrigado, Emílio. Ó, queria, mais uma vez, né, é o famoso chover no molhado. Pessoal, Mário, o dia que a gente teve a honra, né, de participar da banca, né, excelente tese, com vários insights aí que, assim, servem para a gente vê que o senhor realmente é um pesquisador, um professor, né, na toda acepção da palavra. Então, né, a gente trocou algumas ideias do que seria, o que caberia aqui de aula, né, para o público. Eu falei com ele, ó, nosso público, né, ali tem o oftalmologista geral, tem os residentes, tem os fellows, e eu acho que a gente foi, assim, muito feliz, né, na primeira escolha do senhor, que realmente é, como foi mencionado aqui, né, por mim, professor, feliz professor Homero, o senhor realmente é a referência mesmo, né, e assim, acho que a aula foi uma didática fantástica, uma aula que encaixou muito bem. Eu tenho algumas questões aqui, né, mas que eu vou deixar para um próximo momento, como a Clarice falou aí, o senhor realmente é muito bem-vindo aqui ao nosso estado, né, isso eu não sabia, né, que o senhor é de Guaxupé, terra do café bom, né? Então, tem só agradecer mesmo. Muito obrigado, uma aula assim, primorosa. Prazer, mesmo, aula fantástica, e aproveitar também para, né, agradecer as presenças aí, né, do professor Felício, do professor Leonardo, lá de, né, da Juiz de Fora, mas ele bem nos corrigiu, né? Ele estava mais no, né, próximo, nem tanto do litoral, né, cara, grande Caratinga, e aí vale a lembrança muito carinhosa, acho que todos aqui têm um carinho especial pelo Dr. Kleber. Sempre vale a memória dele. Tá, gente? Então, queria agradecer, obviamente, a presença de todos, né? Principalmente desses que ficaram até o final. E, assim, sem sombra de dúvida, cravar que essa é uma aula, eu já coloquei em alguns grupos aqui, é uma aula imperdível. Acho que ela deve ser obrigatória, né? Dos residentes, os fellows, né? Oftalmologistas, né? Para assistirem essa aula, já fica direto na nossa plataforma no YouTube. Eu acho assim, professor Mário, é uma aula fundamental. Eu acho que, assim, a questão do glaucoma azul é realmente, às vezes a pessoa não consegue estar aqui conosco, mas essa aula já está lá, né? Está lá e acho que obrigatória mesmo. Gente, muito obrigado. Até a próxima. Foi um prazer participar com vocês, viu? Obrigado. Tá? Abraço, Mário. Bom fim de semana. Um abraço a todos aí. Tá? Obrigado. Tchau.